sua vez. Canta. Sua vez. Vai. Isso mesmo. Vai. Vamos falar as cores. Ó. Azul. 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 Tá guardando os brinquedos? Azul. Água. Água. Azul. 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 Tempo, eu não vejo o piãozinho. Achou! Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Hoje é segunda-feira, comecei mostrando pra vocês aí um pouco da manhã. Um pouco mesmo, assim, só algumas ceninhas quando eu tava brincando com o Bielzinho. Agora ele tá na soneca da manhã e eu tava fazendo algumas outras coisas, ele também, de trabalho, resolvendo algumas coisas. Já são 5 pras 11, logo logo dá 11 horas. E seria o horário que normalmente eu costumo preparar o almoço. Só que hoje eu tenho uma live meio-dia. Essas lives fazem parte do combo Caminho da Autoestima, que tem aquele desafio de 21 dias. E aí, as últimas vezes que eu inventei de fazer almoço, nos dias que tiveram essas lives, ficou muito corrido, sabe? Ficou bem embananado. Eu falei, não, então hoje eu vou pedir delivery pra gente, porque senão eu vou ficar, sabe, meio perdida. E eu também não tinha tirado nada, né? Eu até tinha, tipo, se não tivesse a live, teria uma carne ali que talvez descongelaria, mas aí o almoço iria atrasar um pouco e no caso eu já não posso atrasar, porque meio dia em ponto a gente tá começando essa live. Então, falei, hoje vai ser marmita, não vou fazer almoço. Então aqui agora eu tô só dando uma retocada na minha maquiagem pra eu já ficar aqui no jeito pra hora que for fazer a live. E enquanto eu vou fazendo isso, eu queria papear aqui um pouco com vocês. Fazer tipo um diário da gravidez, né, que vocês gostam de saber. Eu no momento estou de 14 semanas. Gente, essa gestação acho que vai passar muito rápido. Até porque, tipo assim, logo logo vem aquela correria de final de ano, né. Nossa, e aí depois que virar o ano, tipo, nossa, vai ser muito rápido. Muito, muito rápido. A data prevista pro nascimento do Antônio está pra 1º de abril. E, pra quem não sabe, meu aniversário é dia 31 de março. Ou seja, pode ser que nasça no dia do meu aniversário, muito perto do meu aniversário, antes, depois, enfim. Pode ser que meu aniversário esteja bem barriguda ou com o Antônio nos braços. Então eu tô, assim, só naquela expectativa, sabe? Porque, assim, a data prevista, ela é uma estimativa, né? Então pode ser bem depois ou bem antes, né? A gente fica, assim, só pensando, nossa, no dia do meu aniversário, será que, né? Como é que vai estar? Eu falei, já pensou se ele nascer no dia, né? Porque eu e minha irmã, a gente fazendo... Eu já falei isso com vocês em outros vlogs sobre essa data prevista, eu não lembro. Mas acho que não. Falei, vai ser muito aniversário pra um dia só, se ele nascer no dia 31 de março. Porque minha irmã e eu fazemos aniversário no mesmo dia. Mas enfim, daí o que eu ia falar, né? Que eu estou de 14 semanas. Quinta-feira eu tive consulta com a minha médica. E a gente fez ultrassom também. E eu tava muito ansiosa por essa consulta. Eu tava esperando, assim, muito por essa consulta. Porque a gente foi fazer aquele ultrassom de 13 semanas. E o primeiro ultrassom que eu fiz com 7 semanas. E depois, logo em seguida, eu fiz outro
com 8. Fiz assim, 2 bem seguidos, porque no primeiro ultrassom, a médica viu uma manchinha no útero bem pequenininha. E aí ela ficou assim, né, com uma dúvida do que seria. Ela falou, não, volta na semana que vem, porque eu acho que é um hematoma. Hematoma subcoriônico, se não me engano que fala. Aí, mas ela falou, não, fica bem tranquila, não faz esforço, né, evita de ficar pegando peso e tudo mais. E volta aqui semana que vem. Aí eu voltei, e ela confirmou que eu estava de 8 semanas e confirmou também que era esse hematoma. Só que ele era muito pequeno, assim, tinha menos de 1 centímetro. Até fui conversando, assim, com outras mães, fui pesquisando também, né, mais. É, e realmente o meu era muito pequeno, assim, a chance de acontecer alguma coisa grave era muito, muito baixa. Então a médica falou assim, ó, no seu caso, nem precisa tomar nenhum medicamento e tudo mais, mas você precisa ficar mais de repouso, né, evitar pegar peso e tudo mais. Por isso que eu até comentei com vocês, acho que em stories, que em alguns stories, eu tava contando, assim, bastante com ajuda, né? Ajuda do Gabriel, claro, né? No dia a dia, sempre. Mas também da nossa funcionária, da minha mãe, da minha sogra, pra eu evitar de ficar pegando muito o Bielzinho no colo, né? Fazendo muito esforço durante o dia, né? Quando ele tá brincando e tudo mais, correndo e pegando ele demais no colo. Então eu evitei de ficar fazendo muito esforço. Claro que às vezes é difícil, mas eu fui tentando. Mas assim, fiquei bem tranquila, porque não tava sentindo nada, não tive nenhum sangramento, assim. Então, não tive cólica e tudo mais. Então eu imaginei que poderia passar, sabe? Eu até conversei assim com a mãe que já teve várias gestações. Ela falou, não, já passei por isso em várias das minhas gestações e nunca aconteceu nada. Então fica tranquila, né? Faz o repouso aí e fica tranquila. Eu lembro também que a Vanessa Lino, né? Eu acompanho os vlogs dela. Eu lembro que quando ela tava grávida da Sara, ela teve esse hematoma. E aí eu também fui conversar com ela e tal. Ela falou que fez o repouso, enfim. E não tem uma explicação, né? Assim, muito certa pra, tipo, ah, você fez tal coisa e aí deu esse hematoma. Assim, eu fui pesquisando, né, perguntei à médica também. Nunca tem uma explicação muito certa, assim, nunca dá pra saber exatamente por que a mulher teve esse hematoma no útero. Mas, pelo que eu vi, assim, pode, é bem aleatório. Por exemplo, a Vanessa Lino teve na primeira gestação. Eu não tive na primeira, tive nessa agora. Então, assim, a gente não conseguiu encontrar nenhuma explicação por que tinha, né. Mas foi super tranquilo, graças a Deus. A gente fez esse ultrassom na quinta-feira e tava tudo bem. O corpo absorve, né, geralmente o corpo absorve. Ou, como que fala? Ai, eu não sei se eu vou estar falando errado. Ou tipo expele, né? Às vezes algumas mulheres têm um leve sangramento. E aí acho que é tipo hematoma saindo. Não tenho certeza, tá, gente? Mas eu acho que é isso. No meu caso, o corpo absorveu, não tive nenhum sangramento. A gente só fez o ultrassom de novo e viu que o hematoma não tava mais lá. Então, foi super tranquilo, graças a Deus. Mas assim, como eu falei, evitei de ficar fazendo esforço, pegando peso e tudo mais. Então agora, assim, eu tô numa fase muito tranquila da gravidez, sabe? Os enjoos estão amenizando. Ah, teve um vlog aqui no canal que eu falei no final do vlog que eu tava com muita vontade de vomitar, que eu tava muito enjoada, não sei o que, tananã. Que eu fiquei pensando, nossa, será que agora os enjoos da gravidez vão apertar, não sei o que, tananã. E aí, gente, que não era enjoo da gravidez. Eu realmente vomitei, vomitei à noite, depois acordei de madrugada, assim, vomitei outras vezes. Mas não era da gravidez. Era uma infecção, assim, eu devo ter comido alguma coisa que me fez mal. E aí, passei mal. Que depois eu dei diarreia também e fiz os exames. E realmente constou alguma infecção, alguma inflamação. Mas logo passou também, foi bem tranquilo. Agora, eu vou refazer esse coque aqui também. Fazer um coque bem caprichado. Eu fiz esse coque aqui a hora que eu acordei, bem de qualquer jeito. Fazer um coque bem caprichado agora, bem bonito. Pra ficar bem caprichada pras lives e pro dia, né? Inclusive, já vou te perguntar, você já se arrumou pra viver hoje? Você que está aí vendo esse vlog, já se arrumou pra viver? Tem um vídeo aqui no canal da série Autoestima em que eu falei só sobre se arrumar. É um vídeo recente. Assistam. Esqueci de passar spray fixador na maquiagem pra durar mais durante o dia. Então vamos lá. Vou borrifar. Ah, gente, isso aqui queimei. Eu mostrei já também, né, em outro vlog. Sim, ficou feio. Vamos lá. Vou borrifar água. Vou aplicar esta seiva, que é um gelzinho líquido. E aí eu vou puxando aqui com a escova. Pronto, ó. Puxei bem aqui. E aí vou fazer o coque aqui. Eu deixei aqui mais frouxinho, porque assim, às vezes a gente vê aqui que tá bem puxadinho, dá a impressão de que tá apertado, né? E se ficar muito apertado, vai dar dor de cabeça. Mas eu só deixo bem esticadinho com a escova mesmo, mas a amarração em si aqui do rabicó eu não deixei muito apertado. Ó,
pronto, fui fazendo o coque aqui, ajeitando com as mãos, colocando grampos pra ir modelando. Agora é a hora do baby hair. E eu queria aproveitar esse vlog pra falar sobre baby hair, porque é algo que vocês me perguntam muito, né? Como que eu faço e tal. Geralmente, eu usava uma gelatina, tem uma da Soul Power, a Curly Gelatin. Eu amo ela, eu acho ela perfeita. A minha acabou, até quero ver se eu compro outra, porque tô sentindo falta. Achei que eu não ia sentir falta, mas senti. E aí, no momento, eu tô usando o quê? Tô usando esta pomada aqui da Kiss New York. Ela se chama Edge Fixer Maximum Hold Acácia. Ela é muito boa, tá? Assim, em termos de pomada, de fixar, de modelar, ela é muito boa. Mas tem hora que eu acho que ela é tão punk, assim, tão power, que até fica difícil, sabe, de fazer. Então, com a gelatina, eu achava mais maleável e, ao mesmo tempo, essa Curly Gelatin, ela tem uma fixação muito boa. Então, o baby hair durava o dia inteiro, sabe? Mas, assim, tô usando esse aqui e vamos seguindo. O que eu uso pra fazer, né? Eu uso essa escovinha aqui, é da marca Cass, é uma escova de dentes. Eu acho ela muito boa pra fazer baby hair. E eu tenho essas outras duas escovas aqui, ó, que são da Pro Art. É uma marca, acho que própria pra acessórios, assim, de cabelo. E assim, eu gostei, mas eu achei que por ela ser muito... Aqui, ó, ela é bem durinha, sabe? Tipo, bem durinha, diferente da escova, que é mais maleável, sabe? Da escova de dente. E aí, por ela ser assim durinha, eu achei que o produto acumulou muito aqui, ó, sabe? Principalmente essa pomada, que é bem durinha também. Aí eu achei que ficou acumulando e aí acontece isso aqui, ó. Tipo, uma vez que você usa, já acontece isso aqui. Aí na próxima vez, tipo, que você vai usar, fica saindo o produto, fica parecendo uma falsa caspa, sabe? Fica parecendo caspa. Não tá sendo muito prático por isso, porque, sei lá, tem que ficar lavando toda vez, né? Tipo, usou, lavou toda vez, acho que não é tão prático. É, mas assim, né, sempre tem que lavar, em algum momento você vai ter que lavar porque acumula produtos. Então essa daqui, esses dias eu lavei, agora ainda tá de boa, então é isso, tá? Mas assim, eu tenho gostado dessas outras escovinhas aqui, ó, pra esse lado aqui, ó, esse lado de cá, que é tipo um pente, um mini pente, sabe? Bem pequenininho. Eu uso pra dar uma realinhada no baby hair, porque como eu falei, essa pomada ela é muito forte, até difícil de fazer. E aí, com esse mini pentinho aqui, eu consigo ajustar. Deixa eu dar um zoom aqui pra gente fazer o baby hair. Ó, então peguei aqui, ó, pouco produto, tá? Pra fazer baby hair tem que ser pouco produto. Se você exagerar no produto, não fica legal. Então eu sempre coloco pouco. E aí eu vou com a mão bem leve, faço assim, ó. E sempre uso a outra mão aqui pra ir auxiliando. Pegar um pouquinho mais de produto e vou fazendo assim. O baby hair, ele não tem muito segredo, assim, tipo, não tem muito o que explicar. É mais prática mesmo. A primeira vez que eu fiz, não deu certo. Aí, com o tempo, eu fui fazendo até ir pegando a prática. Assim, eu faço baby hair simples, né? Não tem muita coisa aqui. Mas tem que ir praticando. E aí, fica assim. Eu faço um baby hair bem suave, sabe? Não faço nada muito marcado, não. Aí eu faço aqui, aqui, aqui e aqui. Aí eu aproveito pra aplicar um pouco da pomada no próprio cabelo, assim mesmo, sabe? Pra fixar mais, deixar mais alinhado. Pego um pouquinho assim com a mão e vou aplicando. E é isso. Ah, deixa eu só mostrar como eu usaria. Hoje não precisou, né? Porque ficou até que deu certo. Mas aqui, ó, aí geralmente eu vim aqui, né? E tipo, ia dando uma ajeitada com esse pentinho. E é isso. Bielzinho! Cadê o Bielzinho? Cadê o Bielzinho? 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 Oi! Bielzinho! Achei! Achei! Thank you.
Estava gravando o vlog e esqueceu do vlog. Já são umas 7h30 da noite. E a última cena aí que vocês viram foi eu lendo o livro. E aí depois eu fui fazer algumas coisas de trabalho. Bielzinha acordou da soneca e eu precisava terminar as coisas de trabalho. Aí minha mãe veio pra cá umas 4 horas. Aí 5 horas o Gabriel chegou, aí o Gabriel ficou com ele. Aí eu fui pro Pilates, 5 horas. E era isso que eu queria falar com vocês. Estou assim, ó, com roupa de exercício. Porque hoje eu comecei o Pilates. Coloquei um band-aid aqui porque o queimado que eu tava fez aquela casquinha. Eu ranquei a casquinha, saiu sangue. E aí começou a escorrer sangue, eu tive que colocar o band-aid. Mas enfim, então eu estou com essa roupa de academia porque fui no Pilates. Agora 5 horas. Agora 5 horas não, né? Já são 7, então já tem um tempinho. 7h30. Enfim, fiz Pilates durante toda a gestação do Bielzinho e foi maravilhoso. É, me ajudou muito, né? A ter mais disposição, na questão do bem-estar, né? A gestação, ela exige do nosso corpo, então o Pilates ajuda na questão do alongamento, né, na postura, até na respiração e com certeza isso influencia no parto. Eu não cheguei a entrar em trabalho de parto no nascimento do Bielzinho, né, tem um relato de parto no meu canal, mas eu tinha muito desejo, né, de ter o parto normal, mas, né, infelizmente não foi, não deu certo, mas assim, né, foi do jeito que tinha que ser, graças a Deus, no final deu tudo certo, né. Mas enfim, quem não assistiu o relato de parto do nascimento do Bielzinho, assista. Mas aí, né, que eu fazia também o Pilates pensando nisso, né, que poderia me ajudar no parto, enfim, até na questão da região pélvica, né, também, a fisioterapia pélvica, enfim, tinha no Pilates que eu fazia, tinha alguns exercícios de fisioterapia pélvica. E agora, eu tô fazendo em outro lugar, porque é mais perto aqui de casa, mas assim, basicamente, né, Pilates, dependendo, assim, do lugar que você for, é basicamente a mesma coisa, os exercícios são bem parecidos, né, Pilates, tudo, né, basicamente a mesma coisa. Enfim, e aí, estou fazendo, aí lá, nesse local que eu estou fazendo, tem a fisioterapia pélvica, só que separada, tipo, num dia específico. E aí eu quero ver se eu faço também. E eu também quero fazer academia. Eu tô muito fitness nessa gravidez, mas é porque eu falei que agora vai ser diferente, sabe? Agora eu quero me cuidar porque eu vi o quanto fez falta ter mais cuidado com a minha saúde na gestação do Bielzinho, sabe? Eu desleixei muito de alimentação. Fiz o Pilates, mas não fiz nenhum outro exercício mais pesado, assim, que, né, que eu gastasse mais energia ou que me deixasse mais forte, mais resistente. Então eu senti muita falta. E agora eu quero ter esse compromisso. Então estou falando aqui publicamente pra eu me comprometer mesmo, mas já tá tudo encaminhado, já tô conversando com o personal pra voltar a malhar, que é um personal que eu treino já, treinou, né, eu e minha irmã, a gente treinava com ele, é o Atos já, há muito tempo, e enfim, era muito bom, então eu quero ver se eu consigo voltar, e eu vou compartilhando com vocês nos próximos vlogs, né, essa minha experiência, dessa minha vida mais saudável, agora na gestação do Antônio. Eu tô fazendo assim porque meu cabelo tá uma bagunça já, final do dia, né, gente, final do dia é assim. E ali ao fundo temos a nossa air fryer trabalhando. Olha a vida fit aqui, né? Batata frita. Mas eu não vou comer batata frita. A gente tá fazendo fran bacon, que aqui a gente chama de fran bacon, mas eu sei que pra maioria das pessoas é medalhão de frango com bacon. E essa vai ser a janta. À noite eu não fico com muito apetite. Eu nem queria comer nada, na verdade. Eu queria tomar água com gás e comer uma fruta só. Não queria comer comida. Mas eu acho que eu vou animar a comer um fran bacon. Vamos ver. O Gabriel tá tomando banho. Eu preciso tomar também, que ainda não tomei banho hoje. O Elzinho está dormindo, né? Nosso bebê dorminhoco. Tá no soninho dele. E, gente, ele tá nascendo um dentinho. Mais um dentinho. Ele já nasceu os dois de baixo. Nasceu os dois de cima. Na verdade, os dois de cima estão terminando ainda de nascer. Eles não nasceram tudo. Pelo que eu olho, assim, ainda falta terminar de crescer. E aí, ontem, na verdade, esse final de semana, tipo, sábado, domingo, eu vi que ele tava muito com a mão na boca, tipo, o dedinho, sabe, na boca e tal. Aí eu pensei, acho que tem dente nascendo. E foi dito e certo. Aí hoje ele tava muito agitado, tipo, ao mesmo tempo que ele tava rindo, ele ria, brincava. E aí ele, tipo, fazia uma carinha de choro, tipo, como se tivesse incomodado com alguma coisa, sabe? E aí ficava assim, gente, eu acho que tem... Mas assim, nada demais também, ele ficou bonzinho durante o dia, não foi nada assim que, nossa, sabe? Bem tranquilo mesmo, mas eu percebi que ele tava um pouco diferente, um pouco agitado e tal. E aí na hora que eu fui dar o lanche pra ele, eu fui e observei bem, assim, enquanto ele comia. E aí depois passei o dedo e realmente eu vi que o dentinho de baixo, tipo, do lado direito, do lado de um dos dentes que já nasceu, né, tá nascendo.
apontou já, tá tipo bem a pontinha mesmo, e tava até vermelhinho, como se fosse o sanguinho, assim, da gengiva, sabe? Por isso que imagino que ele tava incomodado, porque deve que tava doendo. Então agora pra dormir a gente passou o gelzinho. Eu uso Oragel. Se não me engano, esse produto ele é importado, mas é muito bom. Eu recebi de uma moça que vende importado daqui de Unaí, e a gente usa quando vê que tá nascendo dentinho, vê que ele tá incomodado. E aí é isso, vamos ver. Vamos ver. Nem sempre ele acorda de noite quando tá nascendo o dente. Geralmente ele não faz tanta diferença assim. Mas às vezes sim. Então vamos ver como vai ser. Oi? Banhou? É isso. Agora eu vou banhar também. Tava indo tomar banho, mas deixa eu dar uma dica bem aleatória. Mas que eu tenho certeza que algumas de vocês vão gostar. Estão vendo isso daqui? Vou explicar. Eu gosto muito de luzes amareladas, luzes baixas, bem aconchegantes, à noite, sabe? E aí, aqui no nosso banheiro, tinha umas luzes assim, aqui, ó. Só que elas queimaram. E aí, eu sempre esqueço de lembrar o Gabriel, né? Eu esqueço de lembrar ele, porque ele também esquece, de trocar essas lâmpadas. E aí, já tinha um tempão que tava sem, enfim. E aí, se eu acendo a luz, que é a luz do teto mesmo, sem ser essa daqui, fica uma luz muito forte, ó. É até azulada. E aí não fica nada aconchegante à noite. Aí eu tinha esses negocinhos aqui, ó, que eu comprei justamente pra isso, quando eu ainda morava lá com os meus pais. São esses, ó, aqui. É tipo um negocinho que você encaixa e ele tem um sensor. Ele vê que tá escuro e acende. Por exemplo, se eu acender a luz aqui, acende a luz do banheiro, aí ele fica desligado. Aí eu apago, ele acende e aí fica super aconchegante. Pra você tomar o seu banho aconchegante no final do dia. É bom, gente, é bom. É uma dica bem aleatória, mas eu sei que alguns de vocês gostam dessas luzes amareladas e tal. Aí eu tenho dois. Coloco um naquela tomada e outro nessa tomada. Porque aí fica, nossa, fica maravilhoso. Eu vou colocar o link aqui na descrição. Agora é lembrar onde que eu comprei. Mas com certeza foi no Mercado Livre. Na época eu acho que eu não comprava tanto na Amazon. Acho que era mais Mercado Livre. Então vou ver se eu acho o link e coloco aqui na descrição pra vocês. Se eu não achar exatamente um igual, eu vou colocar algum parecido. Aí, ó. Comidinha de boteco. Petisco. Um molho barbecue. Codilá. Bora. Olá, vlog. Eu achei que eu ia gravar só ontem, mas acabei querendo continuar esse vlog e dar um oi aqui pra vocês hoje também. Bom, acabei não gravando também antes, né, porque tô aqui na correria resolvendo várias coisas. Coisas assim mais off, sabe, que não são tipo, sei lá, gravações e tudo mais. São coisas mais de planejamento. A gente tá organizando algumas coisas pra reabertura do clube da autoestima, que vai ser em breve, então fiquem de olho aqui no YouTube, principalmente lá no meu Instagram também. Então a gente tá organizando algumas coisas pra essa reabertura, e aí eu fico queimando neurônios, fico focada, sabe, em organizar essas coisas mais estratégicas, mais assim, né, que tem que resolver. E aí, só queria compartilhar com vocês, eu ia falar da finalização, mas parece que agora eu não tô gostando dela, peraí. Aí, ó, só esse fiozinho aqui que tava um pouco bagunçado. Deixa eu colocar a câmera aqui pra falar com vocês. Fiz uma finalização hoje um pouco diferente e eu acho que eu vou gostar muito. Na verdade, a finalização em si não é tão diferente. O que mudou foi os produtos e a forma que eu apliquei. Então, o que que eu fiz? No caso, então muda a finalização, né? Enfim, o que que eu fiz? Eu usei aquele gel creme da Mavi. Eu vou deixar uma foto dele aí pra vocês, porque ele acabou. Aí, o que que eu fiz? Eu sabia que ele tava no fim, que tinha uma boa quantidade, mas ainda assim não era uma quantidade que iria dar pro meu cabelo todo. E aí eu pensei, quero usar, né, quero acabar com esse produto, usar o restinho dele, porque eu gosto muito, mas eu sei que não vai dar pro cabelo todo, e aí, né? Aí eu fui e apliquei ele, todo o produto que tinha lá, de forma geral, tá? Então fui aplicando de forma geral no meu cabelo, rendeu bastante. Eu até poderia ter finalizado só com aquela quantidade, mas eu acho que ia ficar bem leve. E aí o que que eu fiz, né? Apliquei em todo o cabelo ficou todo com creme. Aí depois eu comecei a dividir as mechas como de costume. Aí eu fui aplicando um outro creme conforme eu ia fazendo a fitagem, ia fazendo a finalização mecha por mecha. Foi esse aqui da Soul Power, o Color Curls. Eu gosto muito dele também, já mostrei ele várias vezes pra vocês, inclusive no vlog, acho que no vídeo de Spa Day, eu mostrei ele. Então, recentemente, eu tenho gostado de usar ele, intercalar ele com o gel creme da Mavi, que é um dos meus favoritos. E eu gosto muito também do Curly On Cream, da Soul Power. Então é isso, eu vou sempre compartilhando assim com vocês em vlogs, os produtos que eu tenho usado. Caso eu descubra produtos novos, produtos que eu tenho gostado,
passado, eu vou compartilhando com você. E aí que eu tô no impasse, porque hoje, às 5 da tarde, eu vou pra academia. Sim, eu vou voltar a malhar, né? Acho que eu falei com vocês aí no vlog. Eu finalizei o cabelo hoje, eu nem lembrei que eu ia malhar 5 horas. Porque malhar de cabelo solto, não sei se eu vou me sentir tão confortável. E aí, se prender, eu fico com medo de estragar a finalização. E amanhã, eu vou fazer um ensaio fotográfico, vou tirar várias fotos. Essas fotos também são pra essa reabertura do clube. Umas fotos bem legais. Inclusive, eu tô até pensando de gravar os bastidores pra vocês, sabe? Não sei. Talvez gravar um arrumis comigo, minha maquiagem pra fotos, né? Mostrar pra vocês todo o processo me arrumando. E também os bastidores das fotos vão ser num estúdio bem profissional. Vai ser bem legal. Então, eu quero ver... fechar aqui, não fechou direito. Então, quero ver se eu consigo gravar pra vocês. E esse vlog, gente, vai chegando ao fim, porque agora... Gente, estava eu bem feliz encerrando o meu vlog. Nossa, eu tô rindo assim pra não chorar. KKK crying, né? Como dizem. Mas enfim, gente, eu tava gravando, né, com a câmera. E aí a minha mão tá um pouco... Sabe quando você finaliza o cabelo, a mão fica com creme, assim, escorregando? A câmera escorregou da minha mão, caiu no chão. E ela tava assim, ligada, né? Porque eu tava gravando, então a lente tava aberta. Aí ela caiu no chão e foi uma queda um pouco feia. Tipo, a lente bateu, sabe? Aí na hora que ela caiu, eu falei... Aí tô aqui tentando ligar, não liga, tipo, meio que travou aqui mesmo. Não sei se já era, se é o fim dela, mas enfim, levar pro conserto, né, pra ver o que que dá. Se tem conserto, se vai valer a pena consertar, porque às vezes dependendo do preço pra consertar a câmera, às vezes nem compensa. Enfim, só pra dizer pra vocês mesmo que estou encerrando esse vlog aqui com o celular. Não sei como serão os próximos dias, porque geralmente eu uso essa câmera pra gravar os vlogs. Os outros vídeos do canal eu também usava ela, mas eu comecei a usar uma outra que eu tenho aqui. Então, pelo menos, eu tenho essa outra, né? Mas ela é grande, então eu não consigo usar ela pra gravar vlog. Provavelmente os vlogs agora eu vou gravar do celular. Ou eu vou pegar uma outra câmera que é bem parecida com essa, prestada com a minha irmã. Mas eles não vão vir pra Unaí por agora. Então a gente teria que, não sei, talvez mandar por correio, pedir alguém pra trazer. Veremos, então, só pra compartilhar com vocês que minha câmera de vlogs estragou. Ai, gente, eu preciso ser mais cuidadosa com as coisas, sabe? Caramba, eu tava aqui pensando que antes de começar a gravar ali pra vocês, eu tava aqui fazendo a minha meditação de hoje. Eu uso esse livro aqui, ó, Falar com Deus. Hoje é dia de São Francisco de Assis, e ele viveu muita virtude da pobreza, né, do desprendimento, da pobreza real, né, assim, do desprendimento dos bens materiais e do desprendimento de tudo, né, não só coisas materiais e tudo mais, e viveu plenamente essa confiança em Deus. E aí eu tava lendo aqui, né, essa meditação de hoje e tal, sobre a vida dele, falando sobre a virtude da pobreza. Aí sempre que eu faço a meditação, eu gosto de anotar algumas coisas também, porque às vezes eu tenho dificuldade de fazer a oração, né, de falar com Deus de fato. Então, às vezes eu acho mais fácil falar com Deus escrevendo. Então, eu anoto aqui algumas coisas. E aí, caramba, como são as coisas, né? Eu acabei de anotar aqui quanto eu preciso ser mais desprendida das minhas coisas, dos meus bens materiais. E ao mesmo tempo, como eu preciso ser mais zelosa e mais cuidadosa com algumas coisas. Porque eu preciso entender que as coisas não são minhas, né? Assim, tudo que tá aqui, né? Isso aqui... uma hora ou outra, eu não vou levar isso, né, quando eu morrer. Tipo, essas coisas não são minhas, são meio que emprestadas, né, são meio não, são emprestadas por Deus, né, Deus nos empresta esses bens materiais pra que a gente possa fazer bom uso da melhor forma, né, pra, enfim. E aí eu me peguei pensando, né, eu me peguei refletindo sobre isso hoje, né, que como eu preciso ser mais desapegada dos meus bens materiais, de confortos excessivos, né, de caprichos e vontades minhas, como eu preciso ser mais desapegada e como eu tava falando, ao mesmo tempo ter mais esse cuidado, né? Eu anotava aqui e refletia o quanto eu preciso ser mais cuidadosa com algumas coisas de casa, ter mais cuidado, sabe? Organizar melhor algumas coisas, zelar melhor algumas coisas, ter um cuidado maior. E aí eu pensava, né, que às vezes eu não sou muito cuidadosa com coisas materiais, de trabalho mesmo. Claro que aqui foi um, né, eu não queria ter deixado a câmera cair, óbvio que não, né? Acabou escorregando da mão e tudo mais. Mas enfim, né, aconteceu. Mas assim, eu me peguei refletindo, né, eu tava refletindo sobre isso hoje, e aí de repente acontece isso. Então, agora eu tenho dois caminhos, né? Ou eu posso reclamar, né, do que aconteceu, né, chorar, me lamentar, ou vou olhar pra isso como uma oportunidade também de amadurecer, né, de pensar, tá, nossa, ok, né,
não queria que isso tivesse acontecido, vai me trazer um gasto, né? Porque ou eu vou ter que consertar, ou eu vou ter que ver qual câmera que eu vou usar agora, quem sabe, sei lá, comprar outra câmera, não sei, né? Enfim, me gerou um gasto, um prejuízo. Então, não é algo bom, né? Se você for olhar pra situação, isso não é algo bom. Mas, também em contrapartida, de toda situação a gente pode tirar algum proveito, né? Então, isso me fez refletir de forma mais concreta sobre o que eu tava já lendo, né? E meditando agora há pouco. Porque é muito fácil, né? Às vezes a gente pede a Deus pra viver uma coisa, né? Pra viver uma virtude, pra exercer certa coisa. Mas, às vezes, a gente vai precisar viver algumas situações pra aprender aquilo, né? Como quando a gente pede a paciência, a gente vai ter que passar por momentos caóticos pra exercer aquela virtude. Então, a mesma coisa aconteceu aqui comigo, né? Agora eu preciso buscar tanto me desapegar dessas coisas, né? Ter esse desprendimento dos bens materiais, mas ao mesmo tempo ter esse zelo e usá-los da melhor forma, porque eles não são meus, né? E se não são meus, eu preciso cuidar, eu preciso zelar, mas eu preciso também ser desprendida e não ficar apegada a essas coisas. Enfim, eu nem ia falar sobre isso aqui nesse vlog, mas eu fui encerrar aqui com o celular e aí eu ia comentar que, né, que a câmera estragou e aí eu lembrei, né, tava aqui com o livro já e decidi compartilhar com vocês. Então fica aí também essa reflexão, né, sobre como vocês têm lidado também com as coisas materiais. Enfim, me contem aqui nos comentários. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!